566, 567, 568. Olha só, Pound Cake. Eu tô muito perto de quebrar o meu recorde pessoal de pôr glacê nos cupcakes. Minha nossa! Não acredito no que estou vendo aqui. Muito impressionante, se me permite fazer o comentário. Pink, pode tomar conta do balcão enquanto vou ao depósito. Acabamos de receber um pedido muito especial e os ingredientes têm que estar perfeitos. Pode deixar comigo. Obrigada, querida. Um bebê? O Shining Armor e a Princesa Cadence vão ter um bebê? Ai, é a melhor notícia que existe. Eu não vejo a hora de contar pra Twilight. Oh, e Pink, é uma surpresa ultra secreta. Surpresa ultra secreta? Significa que tenho que manter a notícia sensacional. Só pra mim? My little pony, my little pony. My little pony. Eu imaginei como seria. My little pony. Comigo dividindo a magia, aventuras, diversão. Fiel e forte, um grande coração. Gentileza, na hora certa. E a magia está completa. My little pony. Sua amizade hoje é tudo para mim. My Little Pony, a amizade é mágica. A Pink Pie já sabia. Apesar de tecnicamente não ter feito uma promessa Pink pra Senhora Cake, eu não posso contar pra Twilight nem pra ninguém a grande notícia, porque aí eu me tornaria uma grande e velha estraga surpresas, não é, Gummy? Você pegou isso do Pound Cake de novo? Não sabe que é errado roubar de um bebê? Que negócio é esse de bebê? O quê? Quem? Quando? Quem falou de bebê? Você, senhorita Pai, falou agora. Do que estava falando? Legal, todos os pôneis estão aqui. Então não preciso esperar pra contar a notícia maravilhosa. Alguém especial tá vindo visitar Ponyville e vou precisar muito da ajuda de vocês. É o Shining Armor e a Princesa Cadence. Sim, e eles vão chegar amanhã. Isso é no... Friendship Express e não no Crystal Empire, pra não causar muito alvoroço quando chegarem na cidade. Sim, E... isso é tudo. Como você sabia disso tudo? Feeling da Pink? Bom, disse que precisava da nossa ajuda? Venham comigo. Belos posters. Esse é o Smash Fortune? Com certeza. Quando o Shining Armor disse que queria fazer uma visita ao castelo, juntei as coisas que ele gostava quando era um potro pra uma surpresa. Surpresa? Eu tava tão animada que ficou difícil guardar segredo. Não faço ideia de como seja isso. Ai, que linda casinha das formigas. E olha só esses quadrinhos. Cuidado, são bolsas marca Mint. O que é isso? Esse é o Brutus Force. O Shining Armor carregava por aí como se fosse o bebê dele. É muito legal. É um pouco infantil pra decoração do castelo, mas é muita gentileza sua. Eu acho que o Shining Armor vai adorar isso. Eu também. Mas tem algumas coisas que eu acrescentaria antes da chegada dele. E preciso de uma pata pra recolher as coisas. Se precisar de alguma coisa, a gente te ajuda. Sem problema. Obrigada, pessoal. Tô doida pra que eles entrem e vejam como ficou tudo. Claro, dá pra entender. Observar os outros ficarem surpresos com alguma coisa incrível é quase melhor do que ser aquele que fica surpreso. Mas...
E se a surpresa for uma coisa tão animadora que um pônei não consegue mais manter segredo e tem que contar pra todos que estão por perto, ou então vai explodir? Eu diria não. O pônei que estragar uma surpresa pra outro pônei vai ter que viver com a culpa pra todo sempre. Eu já vou! Bom, eu sei que a barra foi colocada bem alta, mas alguém acha que a Pinkie Pie estava agindo de forma mais estranha do que de costume? Ufa! Foi por pouco! Muito pouco! Eu quase falei! Ia ser muito difícil consertar a coisa! Evidentemente eu não posso ficar perto das minhas amigas e nem ficar perto de estranhos! Já sei! Se o Shining Armor e a Candace vão chegar amanhã, eu só tenho que me trancar no meu quarto separada de todos até eles chegarem! Aí eu não vou estragar nada! Ah, ótimo! Você voltou! A senhora Cake precisa da minha ajuda, mas essas entregas não podem esperar. Eu quero te agradecer muito por concordar em ser minha ajudante de entregas, Pinkie. É... mesmo? Acho melhor contratar um pônei para ser meu ajudante de entregas. Deixa comigo! É mesmo? É claro! Não tem nada de jeito nenhum que eu poderia ter pra interferir nessa tarefa. Tipo uma surpresa gigantesca e emocionalmente exaustiva que tornaria a coisa super difícil de ficar perto dos outros pôneis. Legal! Você tem certeza que não vai mudar de ideia? De jeito nenhum! Cruzo o coração, espero voar, um cupcake no olho, vou enfiar. Eu fiz uma promessa a Pink. E eu nunca quebro uma promessa a Pink. Jamais! Obrigado de novo. Você é mesmo a salvadora dos cakes. Quem sabe seja um dia tranquilo e eu possa evitar todos. E aí, Pinkie Pie? Soube de alguma fofoca hoje? É, estamos entediadas. Diz que tem alguma novidade. Fluttershy, que surpresa! Quero dizer, não surpresa! Você tava com muita pressa. A Twilight pediu pra perguntar se você pode levar pro castelo uns lanches pro Shining Armor e pra Cadence. Com certeza, deixa comigo. Promessa Pink, é? Sabe, talvez umas cenouras bebês. O que você disse? Cenouras bebês são as prediletas do Shining Armor. Minhas também. Cenouras bebês são como grandes cenouras, mas menores. Da mesma forma que potros são pequenas versões de seus pais, menores e mais bonitos. Esquilobino! Onde? É o Albert? Chegou a hora de pôr essa operação em hiperpata e evitar todos os pôneis de qualquer maneira. Não me senti bem ignorando meus amigos daquele jeito. Será que eu posso contar a surpresa só pra um deles? O pônei que estragar uma surpresa pra outro pônei tem que viver com a culpa pra todo sempre. Tem razão, reflexo fantasmagórico da Harriet, que eu sei que é só a minha imaginação. Eu não posso contar nada pra ninguém. Ai, porque aí contariam pra Twilight e estragaria a surpresa. E a culpa seria toda minha. Finalmente! Eu tô sozinha e tô bem quietinha. Olha,
Megami? Essa não! É a lista que a Twilight me ajudou a fazer ontem pra eu não me esquecer das minhas promessas Pink de hoje! Eu tenho mais 3 coisas pra fazer. 4 se contar levar lanches pro castelo da Twilight. Ai, eu tô muito relaxada com as promessas Pink ultimamente. Eu vou querer um flamingo. Um peixinho dourado. Me surpreenda. Isso é uma mamadeira. Não! Isso é um cachorrinho! Uau! Você tem certeza? Isso parece uma... Próximo! Um pônei bebê, por favor. A não ser que seja uma dor real, é claro. Escolha interessante de palavras, Featherweight. Será, é? Eu não sei. Será? Acho melhor você fazer uma girafa. Nossa, as suas amigas não estavam brincando quando disseram que você tem um belo sistema de arquivo, Pink. Você é a melhor guardadora de segredos de Ponyville. Não, que nada. E por falar em segredos, por acaso você já soube de algum segredo de algum pônei? Não. Uma surpresa tão sensacional que você não conseguia pensar em mais nada? Oh, eu também não. Era justamente o que eu queria. Obrigado, Pink. Não tem de quê. E a propósito, você podia espalhar a grande promoção de berços que eu estou fazendo? Trata o seu potrinho como rei. É um belo de um slogan. Eu que inventei ele sozinho. Bom, eu pensei que fosse interessante. Parece uma delícia, Pink. Me deixa te ajudar. É melhor cobrirmos isso pra não estragar. Por que estragaria? Todos vão comer isso em pouco tempo? Ninguém te contou? O Shiny Armor e a Cadence estão com problemão, podem nem vir. O quê? Quer dizer que eu vou ter que esperar mais um dia inteiro? Ai, eu não sei se consigo! Pink Pie, tem alguma coisa que tá querendo dizer? Parece que tá guardando alguma coisa. Estamos aqui pra ouvir. Continua, docinho. Não vamos te julgar, minha querida. Vai se sentir bem melhor quando se aliviar. Vamos lá. Ai, seja o que for, pode contar pra nós. Somos suas melhores amigas. Amigas, amigas, amigas. Conta, conta, conta. Amigas, amigas, amigas. Conta, conta, conta. Tá bom, vocês venceram! O Shining Armor e a Cadence vão ter! Um final de semana incrível com a melhor irmãzinha de toda a Equestria. Oi, pôneis. Shining Armor, Cadence, já chegaram! Pensei que tivesse acontecido alguma coisa e só chegariam no sábado. E nós também. Acontece que só precisavam da gente em Maritônia na semana que vem. E a reunião da qual íamos participar hoje tem que ser adiada. Então, chegamos aqui antes do planejado. Surpresa! É maravilhoso ver vocês de novo. O prazer é todo nosso, princesa. Que bom te ver. Tô tão feliz com a sua visita. Tenho uma grande surpresa pra você. Ah, é? Que sorte chegarmos naquela hora. Imagino que tenha visto o pergaminho que mandamos para o casal Cake.
Eu tô impressionado que você conseguiu guardar nosso segredo. Vai contar pra Twilight agora? Vão ter que esperar um pouquinho mais. Temos uma coisa especial planejada. Vai valer a pena, com certeza. Eu espero que sim. E aí, acha que o Shiny Armor gostou da surpresa? Não percebeu? Não conseguia parar de elogiar. Ai, onde é que aqueles dois disseram que estariam? Eu tô morta de fome. Na prefeitura. Eu queria que eles esperassem pra irmos juntos, mas tinham que cuidar de uma coisa primeiro. Logo eles vão ter bem mais do que cuidar. O quê? Que estranho. Eles são tão pontuais. Ai, eu preciso de um hambúrguer no meu estômago agora mesmo. O que é isso? O que diz aí? Uma caça ao tesouro. O Shining Armor fazia isso pra mim quando eu era uma potrinha. No fim, tinha sempre uma grande surpresa, como um livro novo ou vários livros novos Já ou... entendemos! Você gosta de livros! E qual é a primeira pista? Eu espero que tenha a ver com comer o almoço. Um pergaminho pra resolver rapidinho. Seria bacana saber onde os jovens passam a semana. Um papelzinho resolve esse joguinho. Já sei! Onde os jovens passam a semana. Eu ainda não tô entendendo. É na escola de Ponyville. Pra mim é o suficiente. Qual é a próxima pista? Atchim! Extra, extra! Pegue as notícias de Ponyville. Leia tudo no jornal. Extra, extra! Um pedaço de papel dá continuidade ao trabalho. Quer dizer a Gazeta Equina Livre. Olha só o vestido que a prefeita eleita tá usando na reportagem social. É estonteante. Não foi você que fez, Harriet? Onde quer chegar? Se concentrem, pôneis! Sabe, não existe um limite de tempo pra essas caças ao tesouro, Pink. Aham! Aqui! Embora esse salão não seja grandão, se você procurar arquivos, vai encontrar. Dá uma olhada no verso da certidão de nascimento da Applejack. Não tô gostando disso, não. Bebê, a realeza teve um... Alguém sabe onde as certidões de nascimento ficam guardadas? Eu sei! Desce aquele corredor, aí vira à esquerda, aí direita de novo, aí à esquerda, a terceira porta à direita. Nossa, Pink, eu não sabia que você conhecia tão bem a prefeitura. Tem muita coisa que eu sei que você não sabe que eu sei. O próximo lugar é onde você pode comprar uma mesa ou cadeiras, ou caminhas confortáveis para descansar pequenas cabecinhas. Quê? Ai, fala sério, ninguém sabe. É com certeza a loja de imóveis. Entrem. Não sei, não. Ai, tá bom. Gata, você é muito boa nisso, Pink Pie. Deixamos o melhor pro final. Esperamos que tenha sido legal. Chegou a hora da alegria, do bolo vão ganhar uma fatia. Na esquina do cubo de açúcar. Isso foi muito fácil. Surpresa! Twilight, você gostou da caça ao tesouro? Foi perfeita, como nos velhos tempos. Só que melhor, porque dessa vez compartilhei com as minhas melhores amigas. Só está faltando uma coisa, certo? E o que é? O prêmio em livro no fim. Vai ter um prêmio, mas desta vez é um pouco diferente. Oh, eu não entendi. Todos os lugares onde mandamos vocês tinham uma coisa em comum. Primeiro fomos até a escola. E aí lemos a Gazeta Equina Livre.
Depois achamos a certidão de nascimento da Applejack. E aí a última pista tava no berço. Escola, equino, certidão de nascimento e berço. Mas será? Vocês dois... Nós vamos ter um bebê! Um bebê, Twilight! É um bebê! Quer dizer que eu vou ser tia? É o melhor prêmio de todos os tempos! Oh, eu amo vocês! E não vejo a hora de conhecer esse potrinho lindo! Nós também estamos ansiosos. Ah, sim. Que coisa incrível! Consegui, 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 consegui! Vai, Pinky! Tá bom. Você conseguiu, Pinkie Pie. Guardou a surpresa. Obrigada. Foi muito difícil. Foi moleza!